Amigos e amigas, telespectadores da Nova TV, está começando mais um plantão no município de Nova Friburgo. Vem chegando informações do nosso rei das redes sociais, Rodrigo Risso. Trata-se de mais um trabalho de excelência de nossos policiais que receberam uma denúncia anônima via 190 em que uma dupla estaria realizando movimentação de tráfico de drogas na rua Gertrudes Stern, na localidade de Debossan, distrito de Muri. Policiais então se dirigiram até o local, perceberam uma dupla suspeita, onde foram abordados. Os policiais solicitaram então que deixasse, autorizasse a realizar uma inspeção, uma busca pessoal em uma mochila. Ao realizar a busca da mochila, abriram a mochila, os policiais foram surpreendidos ao encontrar 354 pinos de cocaína, 3 trouxinhas de maconha, 1 tablete de maconha, 1 balança de precisão, 1 caderno de anotações do tráfico, 3 sacolés de cocaína, R$ 506 em espécie. Isso em relação a um indivíduo. Em relação ao outro indivíduo, os policiais conseguiram lograr êxito na busca pessoal, encontrar 3 sacolés de cocaína, R$ 506 em espécie. Já na busca pessoal, no bolso do casaco, os policiais encontraram 25 sacolés de cocaína, R$ 480 em espécie. Os indivíduos foram conduzidos até a 151 DP, onde foi lavrado o auto de prisão em flagrante. A pena varia de 5 a 15 anos de prisão. Isso para o maior de 26 anos de idade. Já para o menor, é considerado ato infracional análogo ao crime, portanto, como é menor, não é considerada conduta grave, portanto, os responsáveis, os pais, chegam, se comprometem em levar, apresentar o jovem ao Ministério Público e, por sua vez, a justiça sendo liberado, né? Lembramos ao telespectador que o nosso telefone é o 2522-9058, o nosso WhatsApp é o 999-090701, nosso portal está aí, basta você acessar.